tudo bem, gente? Vocês estão legal? Vocês estão bacana? Gente, eu espero muito que sim. Eu tô muito empolgada porque no vídeo de hoje eu trouxe uma pessoa que eu sempre falo aqui no canal. No meu último vídeo das perucas eu falei muito dessa pessoa. Se você souber quem é essa pessoa, escreva aqui abaixo nos comentários quem você acha que é. Espera aí. Já comenta nesse vídeo e depois responde se você acertou ou se você não acertou, tá bom? E eu amo muito ela, eu acompanho ela em todos os vídeos e eu nem acredito que eu tô fazendo esse vídeo com ela. Eu fico toda bobona, assim. Inclusive, estou toda de rosa. Em homenagem a esse ser humano maravilhoso que é a Mirinha. É, gente, já revelei quem é. Brincadeira. O editor censurou na parte que eu falei. Eu tô emocionada. Falaram pra mim não gritar tanto nos vídeos. Então, gente, eu vou fingir que eu não grito, tá bom? Vou fingir que eu sou normal, que sou tranquila, suave. Então, gente, eu vou ficar no Viva Voz com ela no meu celular e vocês vão ouvir ela por ali e tudo mais, vira e mexe alguma parte ou outra. Então, pessoal, já convido você aí pra se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo. E cá está a pessoa que vai estar aparecendo aqui pra vocês no canal. Eu tô empolgada! Ai, gente, eu tô tão feliz que ela aceitou gravar comigo. Ai, tão legal isso, gente. Me conte aí se vocês fazem esse tipo de coisa com as amigas de vocês, tá bom? Porque a gente vai fazer um negócio muito, assim, íntimo, muito bacana, tá bom? Vamos lá. Já estamos em cal. Já estou de cal também, gente. Gente, a Ana tá toda rosa, amiga. Tão pink. Amei minha homenagem. E hoje eu não tô rosa. É que é coisa da vida, né? Eu acabei de apresentar meu look pra Mandy. Se você quer ver eu apresentando, contando por quê, a minha opinião, vai no vídeo dela, que tá super incrível. Gente, tá muito legal. A Mandy vai apresentar o look que ela escolheu pra mim. Eu tô muito ansiosa, porque eu quero ver a opinião dela. Eu tô assim... I'm excited! Então, vamos lá. Então, galerinha, eu escolhi esse look tanto pra mim quanto pra Ana, e não foi só por ela. Foi porque eu acho que a gente tem uma coisa muito em comum. Eu não sei se vocês acreditam em cores. Eu acho que é uma cor que combina muito comigo e contigo, por a gente ter essa energia toda. Eu acho que a gente é uma pessoa muito positiva, sabe? Eu achei esse conjuntinho amarelo belíssimo, amiga. Pode abrir aí. E que super combina pra gente usar na primavera, no verão, no dia a dia. Olha como ele é belíssimo. Ai, tudo. E nossa, também do tamanho de nós dois. Nossa, eu também comprei também de... Peraí, é que é um conjunto, né? E amiga, é uma coisa que tu me passa muito, sabe? Amarelo é uma das minhas cores favoritas. E tu, pra mim, é a cor que eu te olho e eu te enxergo, sabe? Passa uma energia que a gente vai pra frente, que a gente consegue tudo que a gente quer. É uma energia, sei lá, diferente, amiga. Então, por isso que eu olhei esse look e eu falei, cara, é a cara da Ana usar isso. Eu acho que ela vai ficar belíssima. Eu acho que ela pode tomar uns bons vinhos aí na Itália. Como é que é o nome dos campos de uva, gente, que eu me esqueci? Vinícola. A vinícola. Vinhedo. Eu vejo a Ana com esse look amarelo, assim, ó. Tomando, pegando uma uvinha, vestindo amarelo, né, amiga? Mas é um look bem básico, né? Eu até escolhi um colarzinho bem glowzinho, que pode ser usado no dia a dia também, ó. Aqui. Ai, gente, eu adorei esse colar. Eu adorei. É fofo, vou, né? Vou comentar. Olha. Ele é lindo. Ele tem uma lua minguante. Sim. Ah! Tem uns cristalzinhos, é bem delicadinho. Eu amo. Sim. Porque a parte de cima, eu pensei em ser assim, bem delicadinha. Porque o ban, o tchan do look é o sapato que eu escolhi, que no caso não chegou o meu. Mas da Ana chegou e vocês vão ver ela vestindo aí, né? Olha isso, o babado exato, desse aqui, sapato. Ó. Ele é da marca Shein, esse aqui. Eu achei quando eu vi, falei... Que berro que eu dei. Gente, eu vou ficar um boneco de Olinda, querida. Tudo bom? Olha o salto. Gente, eu sou uma pessoa muito ruim pra andar de salto. Eu tenho 50 tipos de salto, mas eu sou muito ruim de usar, gente. Que eu fico muito manca, não sei andar, cara. Você tem que me ensinar, Mandy. Amiga, eu também não sei, eu tô de pé descalço aqui. Eu só tenho, agora com a pandemia, só tenho usado chinelo. Mas a gente tem as nossas botas pra ficar de enfeite. O que que tu achou da bota, amiga? Belíssima, né? Bem colorida. Eu amei, amei, amei. Achei muito assim, meu Deus do céu. Perigosa! Amei, entendeu? Amei, gente. Amiga, tu sabe o tamanho dela? Eu nem vi na hora de comprar, eu vi. Meu Deus, essa bota é maravilhosa, vai combinar. A minha é número 41 europeu. No Brasil, acho que é 39, 40. E quantos centímetros? É 5? É 8? Sei lá quantos. Não sei, vou botar na edição, porque eu não sei. Eu acho que é uns 10, quase. E salto assim, botinha assim, é muito fácil da gente andar, porque ela não é tão fina, né? Essas botas eu consigo andar o dia inteiro. Eu não sei se as botas da Shein, elas são boas pra gente andar o dia inteiro. Eu nunca vou vestir nenhuma bota da Shein. Tu pode me dizer
dizer, amiga, também se não vai ser confortável ou não. Até porque a minha não chegou, né, meu amor? Mas, depois tadinha, vocês me falam. Mas uma bota desse tipo, pelo que eu vi, pelo que eu tô vendo, dá pra gente andar e fazer bons drinks, ir no mercado, na padaria da em cima do padeiro, se a gente for solteira. O que que tá achando do look, amiga? Eu adorei, eu tô louca pra provar. Eu falei assim, meu Deus do céu, eu tenho que viver nisso, Mandy. Eu acho que eu vou ter uma nova perspectiva sobre mim, uma nova Ana. Eu tô super empolgada pra ver isso. E, cara, muito, muito obrigada por você ter escolhido isso pra mim. Eu me sinto muito grata. E eu tô muito feliz, eu não vejo a hora de provar. Eu tô muito nervosa. Ai, amiga, mas é isso que tu me passa. Eu acho que todo mundo que te assiste aí no teu canal também sente que tu passa uma energia muito boa, muito positiva. A gente começa o vídeo, a gente vai até o final assistindo porque a gente, tu prende a gente, sabe? Ai, eu te amo, amiga. Você... tá tudo. Ai! Mente, eu assisto todos os seus vídeos. Eu sou uma fã louca, desculpa. A gente assiste também, amiga. A gente se inspira muito. Foi muito louco que até tu fez um vídeo provando uma coisa e depois eu tinha comprado essa coisa antes de ver teu vídeo. Putz, a gente vai fazer um vídeo da mesma roupa lá. É muito louco. É uma energia mesmo do universo. Vamos provar então, amiga? Que eu tô ansiosa aqui pra ver qual look que a gente vai provar primeiro. O look seu, pode ser? Pode. O dramático, pra gente suar bastante, depois tirar e ficar fresquinha. Tcharam! Yes! Bem gatinhas, amiga. Amei, amei. Gira pra mim. Gira pra mim te ver. Tá vendo? Nossa, amiga, só eu, olha, sendo bem sincera, eu queria que fosse preto também, que nem tu escolheu preto com laranja ia ficar top. Eu amei essa blusinha, a cor dela é perfeita, vocês estão vendo aqui, olha, belíssima, né? Mas acho que não, por eu ter comprado a cor errada, não sei se combinou muito com a calça laranja, concorda? É, eu concordo. Ficou meio perdido, né? Mas tá bela, e você gostou da calça? Amiga, eu tô apaixonada. Eu vou dormir com ela, gente. Eu vou tomar banho com essa calça. Eu tô apaixonada. E ela é muito confortável. Ela é tamanho G e eu tenho minha pancinha, né? A pessoa sabe, já viu minha pancinha, ó. Tão vendo? E não aperta de forma alguma, gente. Olha... Ficou muito confortável. E ele até fez uma cinturinha aqui, né? Se você reparar aí, ó. Fez uma cinturinha em você aqui. Sim, ó. Marcou aqui. Ó, gente. Deixa eu ficar cintinho, tudo. Isso, deixa ele caidinho assim, ó. Isso. Ai, meu Deus, peraí. Isso, perfeito. Gente, eu amei. Só tem uma coisa, não botei a touca nem a jaqueta ainda que tá muito quente. Vamos colocar? Vamos colocar. É, agora o look. Vou começar com a touca. A jaqueta, qual a primeira? Não, touca. A touca de baby girl. Nossa, meu Deus, eu tô me sentindo muito diferente do que eu sou. Eu também, eu tô me sentindo aquela Zigueu. Não tô? Olha aí, que? A gata. Eu amei o look, amiga. Gente, eu amei. Nossa. Eu tô apaixonada, tô tudo, né? Tu gostou, Marcelo? Eu adorei. O Marcelo se apaixonou, eu tô vendo pelo olhinho do meu namorado que ele tá gravando, né? Ele tá assim, gostou, amor? Tá muito diva, parece toda diva sua. Pop. Que nota que tu deu, hoje dar, tem! Né? Falta a jaqueta ainda. Não é jaqueta. Ó, gente, como ficou feminino. Nossa, com a botinha aqui, ó. Mandy, vamos pegar uma moto e vamos pelo mundo! Vamos, amiga! Meu Deus, eu amei! Amor! Você já pode marcar tua turnê Popstar já. Sim, essa é a roupa que eu vou visitar a Ana lá na Itália. E é bem frio, né, amiga? Exatamente, vamos sair assim, ó. Vamos. Eu amei fazendo a dancinha aqui, amiga. A Ana, gente, tá um espetáculo, guria. Tu tá muito linda. Obrigada, você também. E é legal que foram dois looks, né, amiga? Tu com a blusinha preta e eu com essa meio vinho. Ficou dois looks também. Diferentes, não é o mesmo. Verdade. Ai, vendi, amei. Eu achei que a blusinha super ficou boa também nos seus braços, aqui no seu peito. Achei que ficou perfeito. Tá muito apertado aqui ou não? Amiga, você lembra que eu falei no vídeo que eu tava com medo de não servir no meu peito? O negócio estica muito. Podia ter até mais peito. Vamos já ligar pro médico, botar mais uns 500ml de peitiola. Que vai servir nessa roupa, eu amei. Amiga, eu tô apaixonada. Obrigada por escolher e obrigada por me ver dessa forma, né? Porque tu escolheu esse look em minha homenagem. Sim, foi em sua homenagem, sim. Eu pensei em tudo, falei assim, ah, isso aqui tem a ver com a Mandy, não sei o quê. E como é que tá inverno,
foquei em algo aqui, pra quando chegar inverno aí no Brasil, ter também uma variedade aí nos seus looks. Sim, guria, meu Deus, eu amei. E agora eu quero saber vocês que estão assistindo o vídeo, o que, é que vocês acharam? Amiga, vamos dar nota pro look? Vamos, vamos. Vamos dar assim, ó, nota de popstar. Eu vou dar nota 10 de 10 popstar pra esse look que a Ana me montou. 10 de 10. 1000 de 10 popstar pra esse look que a Ana me deu. Ó, a jaqueta eu vou dar 10, deixa eu até ver. E ela fecha no meu peito, cara. Ai, amiga, não tem Sério? Nenhuma jaqueta que fecha no meu peito. Essa é a única agora. Pelo preço, tá, olha. Vou tentar fechar, é difícil, né? Fechou, cara, tudo. Eu amei. Nossa, ficou muito, muito gata. Nossa, o look fechado também ficou super estiloso, né? Eu amei. A calça 10/10, a jaqueta 10/10, a blusinha eu vou dar acho que 8 de 10. Eu gostei muito da blusa, mas eu não vou dar 10/10 porque não é a preta. Se fosse a preta, ia ser 10/10. Amiga, quando eu for no Brasil, eu faço o seguinte, a gente faz uma troca daí, entendeu? Ah, gostei. Vamos revezar um pouco. Ó, e o braço dela, Bendy? Você achou que ficou legal no seu braço? Comenta aí, pessoal. Amiga. Aqui assim. Porque eu gosto também muito do meu braço também. Ele tem uma Sim, coisa ó. Que eu gosto tamanho G pra mim não apertou nada. Tá perfeito. Em todas as partes. Isso daqui realmente é uma blusa que comporta o meu corpo. Eu amei. Amei, amei, amei. Ficou muito gata, Mandy. Falta só a botinha. Ah, é verdade, né? Eu tô de pé descalço aqui, né? Inveja da Ana, que tá com uma bota ali maravilhosa. Logo chega, logo chega. Bom, gente, aqui meu look ficou assim, ó, pra vocês verem. Eu comentar também um pouquinho sobre o sapatinho. Ficou um pouco apertado, meu dedo tá tipo assim, assim. Mas eu tô aqui, ó, brilhando, entendeu? Daqui 10 minutos eu tiro. E a blusinha ficou bem vestida, gente. Eu não tô de sutiã, porque, não tô de sutiã. Eu não consigo olhar com as coisas sem sutiã. Mandy, eu não consigo ficar sem sutiã, Mandy. Eu não consigo ficar com as borboletinhas livre. Tu tá de sutiã, amiga? Não, tá eu tô com adesivo, mas eu fico... Eu tô com adesivinho aqui, mas eu fico muito desconfortável. Eu não queria ficar, mas eu fico. Ah, amiga, tem que deixar eles vivos, né? Porque é o corpo nosso. Ficar apertada sempre não dá também. Ah, mas é isso, gente. Eu me sinto muito, assim, maravilhosa. Eu achei que esse look também, além de ser K-pop, ele parece bem gringo, assim, bem fora, assim, na caixa. Sim, eu tô me sentindo em Londres, sabe? Não tem um estilo meio de Londres? Eu vejo umas fotos, assim... Sei lá, eu amei. Isso, então, vamos pro próximo look. Vamos pro próximo look, exatamente. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver você toda bonequinha. Ai, bora. Vamos lá, então. Cheguei pra balançar, Gente, eu tô me achando. Amiga, tu tá gata demais. Amiga, vamos arrasar junta. E aí, amiga, o que achou? Eu amei. Mandy, eu nunca me senti assim. Eu tô me sentindo assim, super jovenzinha, assim, super malandramente, a menina inocente. Muito menininha, eu tô achando, e muito poderosa também por causa dessa bota incrível, gente. Olha isso. Mandy, eu nunca me vi assim, Mandy. Amiga, a bota ficou tudo, gente. Tá muito linda, muito linda. Ai, muito obrigada. E amiga, você ficou muito linda também. Vamos contar da presepada da saia? Vamos. Eu falei assim, Mandy, vou me vestir aqui, já volto. Aí eu subi a saia, aí ela travou aqui, gente. A saia não subia, não subia. Eu falei, meu Deus do céu, o negócio não vai me servir. E agora, e agora, e agora? Aí eu fui, pum, subi aqui pra cima, passei da bunda, fechei o zíper, desci e falei, agora cabe. E eu tô andando assim, com as pernas assim, ó. Amiga, eu também, gente. Olha, eu vou contar uma coisa, amiga, pra vocês que estão assistindo. Isso daqui não tá no meu tamanho, eu comprei no tamanho errado. Porque faz tanto tempo e eu engordei mais ainda do que aquele tempo, né? Esse aqui tá no tamanho M. Nunca que entrar. Em cima tá top, ó, tá vendo? Em cima tá perfeito, mas embaixo... Ai, gente, não entrava por nada. A Ana que me deu a dica de puxar a saia até em cima, fechar, mas dá pra ver aqui, ó, que eu não consigo, eu tô andando assim, ó. Olha. A gente tá andando aqui nas modelos na passarela quase, né? Sim, amiga, mais uma coisa que eu achei é que o M em cima tá top, ó. Tá até folgadinho aqui, mas embaixo não deu. Então, aqui no Brasil, é muito comum as mulheres terem o corpo não que nem na Ásia, que é mais slim, sabe? Aqui a gente tem bundão, tem colchão ou tem peitão. Então, muitas vezes o que é L em cima, às vezes é M embaixo. O que é M, L embaixo, é M em cima. Então, tem que se atentar a isso, né?
né? Exato. Eu sempre comento isso, que nem quando você vai comprar algum kitzinho que ele é muito... Que nem esse aqui, que ele é muito justo, em cima ficou ótimo. Mas tipo, se for justo em cima, tu tem que pensar bastante. Porque pode vir e ficar pagando alguma coisinha que você não quer pagar. Sim. Então tem que pensar muito. Perigosa! Ai, gente, Mandy, gira aí pra mim ver, você. Dá uma amiga, giradinha. Amiga, eu tô até com medo de aparecer meu fiofó se eu virar aqui. Gente, eu vou virar, mas se aparecer alguma coisa, não reparem. Olha, eu pareço uma linguiça toda... Toda apertada, socorro, help! Vira pra mim ver, amiga, como é que tu ficou. Amiga, que corpão que a senhora tem. Meu Deus, gente, não. A Ana é uma modelo. Ai, Mandy, eu sou muito insegura comigo. Eu sempre comento esse pessoal. Eu fico muito desconfortável. Eu sou assim mesmo, ai. Gatíssima, só que, olha, gente, tu ficou uma princesa. Nós duas ficamos boas nos looks, assim, só que ficou apertada a sua saia e a minha saia. Só isso, né? Tipo... Só. Mas então aí já tá um ponto, amiga. O conjuntinho é belíssimo, só que foi esse o problema. O tamanho não achei tão bacana, porque em cima tá muito gostosinho e embaixo muito apertado, né? Então acho que mais pessoas podem passar por isso no momento de comprar. Com Olha. Certeza. E tem muita mulher também que tem bastante volume aqui em cima também, nos braços. Talvez também tem que pensar muito na hora de comprar e ver o que vale a pena ou não, né? Mas olha isso. Essas peças dá pra comprar separada, não dá? Dá pra comprar separada. A inteligente aqui comprou no tamanho certo nenhuma das peças. Bem, tudo errado também, mas é a vida. Que nota Ai, tu dá, gente. Amiga? Vamos, Ai, vamos eu amei, falar as notas? Vamos. Eu posso começar? Vai. Tá, gente, que carinha, tudo bom? Gente, o sapato, eu gostei, mas o manedão tá querendo dar uma escapadinha. Acho que se fosse um número maior seria perfeito. Mas... tudo bom? Eu amei. Eu achei muito incrível a bota, muito bom o material. Vou falar pra você, bem bom o material. Eu acho de até uma nota 8 pra ele é ótima. Se fosse uma pé perfeito, seria um 10. Agora a saia, gente. Não posso dar uma nota maravilhosa, por causa que não serviu. Mas se servisse, com certeza ela ia entrar nos meus looks que eu fico assim pra mim usar no dia a dia. Porque eu achei muito bonita. E não é uma saia muito curta. Eu tenho muito problema com saia, que às vezes eu acabo sem querer pagando a papadinha da bunda e não gosto. Então eu usaria uma saia assim se fosse do meu tamanho um pouco maior. E a parte de cima não tenho o que fazer. Vou usar muito nos vídeos, com certeza. Vou usar super. Com calça jeans vai ficar legal também. Um tênisinho branco vai ficar sensacional. Eu vou usar super. E a peça de cima eu dou a nota 10, porque eu amei. E o colar 10 também, porque eu adorei esse colar. Achei a coisa mais meiga, mais incrível e super minha cara. Ah, eu amei, amiga, tudo. Então a bota, eu não vou dar nota porque eu não recebi a bota ainda. Vocês vão ver depois no Instagram. Mas a bota no pé da Ana tá maravilhosa, pelo que eu tô vendo aqui. O conjuntinho, vamos falar do conjuntinho. Gente, eu amei esse conjuntinho. Ficou muito lindo. Se tivesse no meu tamanho, eu ia amar. Ia usar muito, tirar muitas fotos. O problema foi que eu comprei no tamanho errado embaixo. Talvez se aqui fosse G. Ia entrar e ia dar uma nota boa, que nem a Ana falou. Eu acho que eu vou dar... Olha, pelo erro meu, eu vou dar uma nota 7 de 10 queijinhos pra... pra essa saia. Mas a parte de cima eu achei tão fofa. Tu não gostou, Marcelo? Gostei. Tô me sentindo uma princesa da Disney com isso daqui. Eu amei. Vou dar 10 de 10 também. Eu amei o colarzinho também, bem simplesinho, bem basiquinho, tudo. Então, no geral, foi tudo. O problema não foi da Shein, foi de eu ter comprado sem ver a tabela de medidas, porque na Shein tem a tabela de medida. Você pode se medir e comprar ali. A mente fazer isso? Não, porque eu sou uma preguiçosa. Né? Não, poxa. Fala isso. Às vezes a gente vai no automático, assim, é que a gente tá acostumado com uma medida e a gente acaba... Eu também faço a mesma coisa. Às vezes eu vou... Eu fiz um vídeo de calça jeans que só uma me coube. O resto não coube nenhuma. Nenhuma. Não passava aqui. É o ó, né, amiga? Ainda mais que a calça jeans lá da Ásia, o modelo é diferente, né? Não é que nem aqui no Brasil que é feito pro nosso pompãozão, né? Lá já são mais retas. É verdade, verdade. Eu concordo. Então é isso, gente. Eu gostei muito do look, eu fiquei muito surpresa, fiquei muito grata, porque eu me senti gata, poderosa, dona de mim e sensacional. Eu amei, Mandy, eu me senti assim, sério. Ai, amiga, que bom que você gostou. Vamos tentar dar uma baixadinha? Eu vou tentar baixar pra ver se eu consigo. É o desafio da baixadinha. Foi? Vai estourar tudo. Não dá. Amiga, se eu for aqui, sentar numa cadeira que você não dá. Deixa eu ver, peraí. Tô com vontade de soltar um pum. Dá, né? Aperta tudo.
Eu amei. De Lady só por fora, querida. Bom, gente, então vocês estão vendo os dois looks em mim, vocês viram. Se vocês quiserem ver, tudo perfeito. Vão ver, gente. Vão lá. Comenta a hashtag Mandy Gostosona. Vão lá. Agora vocês vão comentar isso também. Comenta lá pra Mandy. Comenta o que vocês acharam. E o look 1 e o look 2 tá lá nela. Eu amei. Ela só trocou sem querer a cor do primeiro look, mas não tem nenhum problema. Ficou muito bonito também. Mas não combinou tanto que nem a gente conversou, né? Então vai lá no canal dela, dá uma assistida, que eu vou gostar muito de ver vocês por lá, tá bom? Vou dar um like em todo mundo. Se der, eu vou estar comentando também, tá, gente? Então é isso. Bom, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo em collab com a Mandy Candy. Eu tô me sentindo a pessoa mais grata, mais feliz, muito feliz mesmo. E comentem aí pra mim o que vocês acharam dos looks. A gente tava tão empolgada que eu não consegui falar tanta coisa, mas eu amei o primeiro look. Eu me senti uma pessoa totalmente diferente do que eu sou. E esse segundo look, gente, vocês já me viram assim? Eu nunca me vi assim, eu me sinto assim fantástica, linda. E com certeza eu vou procurar mais saias como essa, que tem esse frisadinho aqui, ó, que valoriza bastante o nosso corpinho, entendeu? Só vou comprar uma saia maior da próxima vez. Mas é isso, pessoal. Muito obrigada por ter assistido. Vão no canal da Mandy, que tá aqui abaixo no box de informações, ou no primeiro comentário fixado. E é isso, galera. Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem bem. Fiquem maravilhosas. Vejo vocês, meninas e meninos, no próximo vídeo. E Mandy, muito obrigada por ter participado do vídeo. Eu amei. Tô super feliz. Um beijo enorme da gente fazer próximas collabs. Comente aqui abaixo se vocês querem ver que tipo de collab vocês querem ver também aqui no canal. Pode comentar aqui pra mim, tá bom? Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem bem. Fiquem maravilhosas. Vejo vocês, meninas e meninos, no próximo vídeo. Até a próxima. Uhul.